Tcharam! Olá, Rita! Olá, boa noite! A gente já tinha visto o nosso backstage nesta missão histórica, porque estamos realmente a experimentar uma série de novas... É realmente histórica, que grande princípio, Álvaro! Estamos muito felizes grande por isso. E o serviço público foi prestado, que era fundamental que prestar, e que acho que nós conseguimos, e ficamos muito felizes por isso. Olha, Rita, Rita Nabais, se calhar a maior parte da nossa audiência, aí está o livro, aí está. Não conhece! Está aqui! Olha, está aqui! Olha. Yes, yes! Rita Nabais, uma apresentação sumária, porque é natural que muitas pessoas não liguem a bota com a pedigota, ou seja, esta é a Rita Nabais, co-autora da história do rock, como diz aqui, para pais fanáticos, como eu, e filhos com puncada, como a minha. Rita, apresenta-te ao nosso imenso auditório digital. Olha, eu só te digo uma coisa, sinto-me aqui tão insignificante, no então, meio destes convidados tão ilustres. Isto é um bocado... Fiquei assim um bocadinho à rasca. Rita, não te preocupes. Não, eu sei que vocês estão com conta de ti. Obrigada. Claro. Olha, então, o que é que tu queres saber sobre a história do rock? Sorriso, digamos, não é? Como se tu não soubesses tudo sobre a história do rock, o que é que tu queres saber sobre esta? Eu quero saber como é que de repente tiveste a epifania, que é uma epifania, digamos, de pensar que havia um espaço vazio, explicar o rock e os seus, enfim, símbolos para crianças, embora eu seja uma criança grande. Como é que foi essa epifania? Lembras-te do momento em que te veio à cabeça fazer um livro como este, com ilustrações, com pequenas, enfim, biografias, para o mercado nacional e já vamos ao mercado internacional. Como é que isso aconteceu? Olha, aconteceu do seguinte modo. De facto, o rock sempre existiu na minha vida, como ouvinte, como fanática, e no fundo, também como leitora, de livros sobre música e sobre rock. O facto de termos uma editora, uma pequeníssima editora, que são as Edições Escafandro, e ter já algum modo, algum saber, não é? O saber fazer livros, e termos tido já um livro com algum sucesso, que era o Bestiário Tradicional Português, que já era uma espécie de enciclopédia juvenil sobre monstros. E daí até começar a pensar, então, espera aí, mas eu sei sobre este assunto, não há nenhum livro em Portugal sobre rock para crianças, aliás, lá em Portugal, e também não havia assim tantos no resto do mundo, pelo menos com tantas bandas. E começaram as pesquisas e o entusiasmo depois foi crescendo. Encontrei a ilustradora que já colaborava connosco, a Joana Raimundo, que concretizou de facto de uma forma incrível aquilo que nós tínhamos em mente, e de facto, se calhar tão completo, ou tão completo, não quero parecer presunçosa, não é? Mas de facto, com tantas bandas e desde os anos 50 até exatamente aos dias de hoje, a segunda edição ainda consegui enfiar os Idols e os Fat White Family, bandas que surgiram há bem pouco tempo, naquelas sugestõezinhas, e consegue ainda estar bastante atual, esta segunda edição ainda mais. Já temos a segunda edição portuguesa, esta é a primeira. Está esta acaba, é a primeira, né? Em Portugal, é verdade. É a primeira edição, não é? E eu lembro perfeitamente de me teres contactado e eu ter dito: avança já, imediatamente. Pois foi? Exatamente. Olha, esta é a edição de sueca. Bocken Om Rock. Será que é assim? É o livro do rock. A versão assim mais parecida é o livro do rock. E tem o prefácio do guitarrista Dragon dos Helicopters e dos Backyard Babies. Helicopters, sim, grande banda. Foi incrível. E temos a imagem do vocalista dos The Hives com o livro na mão, em versão portuguesa, que foi para mim uma alegria, como podes imaginar, não é? Aqui temos a segunda edição portuguesa. É absolutamente magnífico.
é incrível isto para uma miúda de Alcobaça que não estava à espera disto, foi incrível mesmo. Sim, mas Alcobaça é uma terra de rock. Atenção. É uma terra de rock, okay. Uma terra de música. Esta é a edição americana de Triumph Books, México, Canadá e Estados Unidos, e não sei se há aqui mais alguma coisa, e cá está uma novidade. Este livro ainda não saiu, vai sair em outubro de 2020, portanto no final do verão, e vai ser editado por uma chancela da Hachette, que é uma das maiores editoras. Isto foi também uma cena incrível. Sem dúvida, um nome enorme, imenso. Exato, é a Ren and Rook, é uma chancela da literatura infantil juvenil, e como vês é um livro completamente diferente, a capa e o design é completamente diferente do nosso. É a primeira vez que estás a revelar a capa? É. Ainda ninguém viu a capa deste livro. Este Álvaro, livro mais um exclusivo, estás a ver? É completamente incrível. Aliás, nem a própria editora inglesa sabe que eu estou a mostrar isto. É melhor que não saiba, se calhar. Olha, aqui, opa, aqui foi aqui a sorte de ter uns queridos ídolos meus que aceitaram, tal como tu, fazer parte deste projeto, tanto na apresentação de livros. Este foi em Paredes de Cora, com Adolfo Luxúria Canibal. Deve ter aqui mais alguma coisa. Dos maus hábitos. Olha, eu e tu, dos maus hábitos, numa tarde maravilhosa. Tu e um cromo que eu conheço. Todo penteadinho, o Álvaro Costa, sim senhor. Muito bonito, ele estava muito bonito. Muito bem. Sim senhor. Estava com a Rita na paz, Alexandre. Rita não é preciso dizer nada, porque a Rita está sempre impecável. Olha, outra vez aqui. Mais uma. Nós do Isidro, o Isidro Lisboa, cá está ele, o nosso anfitrião. Da Rádio Nova. Moderador. Anfitrião eras tu, moderador era ele. Aqui, olha, é a apresentação do bestiário, daquele livro que eu falei há pouco, que deu um bocadinho. É o irmão gêmeo deste, também um livro sobre bestas portuguesas. Há muitas. Estas são para crianças. Cá está ele. Não tem aqui muito a ver com os convidados, mas pronto, aproveito para mostrar. Olha, o nosso amigo, e o grande César Nóbrega, um homem do Norte e do Porto também. E faz parte da nossa equipa também, não é? Exatamente. Já conversámos sobre isso, eu e Alexandre. Vamos te convidar um dia deste, Álvaro Costa, para o César Nóbrega estar também no Night Club. Rita, e estará certamente. Há uma pergunta fundamental já no final da nossa conversa, que é esta. Isto é dar coragem e dar força à criatividade nacional em várias áreas. É aquela velha história, somos pequeninos e ninguém nos liga e blá, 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 e patati, patatá. Mas certamente foi uma história de perseverança, por tirar essa palavra à outra que se usa muito agora. Foi realmente uma história, eu sei, de muita luta para que alguém vindo lá de Portugal, não é? Entre aspas, não é? Trouxesse uma ideia destas para os grandes mercados de livreiros internacionais, não é? Oh, Álvaro, sim, tens toda a razão. E isto é tudo muito bonito, e obviamente que o produto tem que ser minimamente bom, e é tal coisa, não quero ser presunçosa. O livro tinha que ter alguma qualidade, mas a verdade é que houve muito trabalho por trás disto, houve imenso trabalho e imenso investimento da nossa parte e tempo que dedicámos a isso. O facto de queremos traduzir o livro através de um crowdfunding, que o facto de estar em língua inglesa levou mais longe depois no marketing, a língua inglesa ajudou a chegar mais longe. E o facto de ter pessoas como tu a apoiar, isso é essencial, porque eu sozinha não conseguia. Quem tem mais visibilidade, quem tem credibilidade no mundo da música e da comunicação, ajuda sempre. E acreditar numa miúda que em muitos casos não conheciam de lado nenhum, e isso foi absolutamente essencial para o sucesso deste livro, e tenho que agradecer-te do fundo do coração para sempre. O trabalho foi teu, e é teu, e da tua equipa. E aquela pergunta já muito antiga, e planos para o futuro, aquelas coisas. Ia bem, planos para o futuro. Olha, pronto, agora temos que. Vem agora este inglês, e de facto nós queremos andar para o futuro, e de facto ainda estamos com este livro, que passado 2 anos
continua aí a bombar. Claro. Mas sim, tenho. Eu cheguei a pensar em imensas coisas, até porque este formato da história de para crianças, eu também gosto muito de cinema. Chegámos a equacionar essa hipótese, embora sejam coisas para ficarem bem feitas tão morosas que às vezes é difícil arriscar num projeto desse género. Imagina uma história do cinema para crianças. São trabalhos que é difícil arriscar. Obviamente que eu não desisti, se calhar, da ideia que conversámos também off, que não desta vez, mas há mais tempo, sobre a história do rock português para crianças. Isso seria uma aventura arriscada, de outro género. O risco é outro género, porque nós conhecemos muitas bandas e às vezes é um bocadinho delicado estar a falar de estar a fazer categorias de bandas e deixar umas de fora e escolher outras para ficar. É difícil, não é? Mas é um projeto que eu ainda não abandonei. É um projeto. Muito bem, ainda não abandonei, Álvaro. Conta connosco. Conta muito obrigada para outras iniciativas destas. Eu te espero tudo, não é? Portanto, obrigada. Fica aí a... Já muito queria a tua presença, acima de tudo, pela capacidade e pela luta e pelo exemplo que dás, que nós portugueses somos capazes de competir noutros aerópagos, como se diz por aí. Olha, muito obrigado, Rita. Robert Costa. Muito obrigado. Queres saber um segredo? Não. Conta tudo, Alexandre. Deixa eu contamos, Rita, contamos. O que é? Ah, sim. Conta lá. Vais voltar? É ou não é? Sabias que a Rita Navais foi convidada para um programa Conversas que Marcam? Na nossa antena. E aceitei. E vai ser ainda mais conhecida, vai fazer exatamente parte da nossa grelha. Nós fazemos mais coisas para além do nightclub. Muito obrigado, Rita. Obrigado a vocês. Foi um prazer imenso. Seguro. Grande abraço. Beijinhos e abraços. E vamos Alvarinho, ver. Beijinhos. Adorei estar aqui convosco. Obrigado. Super. Não, Rita. Super. Beijinhos. Obrigado. Aqui está. Maravilha!